Bom dia, Dona Maria. Agora você tá me vendo? Bom dia pro pessoal. Bom dia, povo. Bom dia, aí ele faleceu, ficou só minha sogra, a mãe dele, ela tem 92 anos. Aí ela mora onde? Mora na Itapoca? Ela mora ali naquela casa. Aí é? Ele envia a barra pra ela, vai pegar a vitória. Se você se sentar aqui sem prestar atenção, ele vem aqui e toca aqui. Ele é o menino. Esses aí são novinhos, né? São os franguinhos, né? São lindos, graças a Deus, é bem... Olha aí, olha. Vai, bem pra ali, Elinha, vai. Olha o pão, Isabelle. Aí, pessoal que não... Ele é um macho, né? É. Não tem costume, ó. Ele é tão assim. Eles não têm costume. É, sai daí. Eu vou querer um café. Ei, Isabelle, ó, cuidado pra não derrubar aí, papai. Quer um pãozinho? Quer grão? Não. Se tiver, tá pior que eu queria. Mas se não tiver, só o cafezinho mesmo. E aí, amor? Lugarzinho show, né? Abençoado, né? E aí, Ellen? Tá gostando da serra? Muito bom, não é não? Vitória? Oi? E aí, o que, é que você tá achando da serra? É legal. Da casa da Dona Silvia? Eu achei muito legal. Legal, né, não? Uhum. Oi. Bom dia. Tá bem? Dormiu bem? Vai botar um milhozinho pra elas. Eita. Aí, pessoal, coisa linda aí, ó. Aí. E pessoal, só quem tem esse privilégio, viu, de poder estar aqui nesse momento. É coisa boa demais, Dona Silvia aí, ó. Eu criava pato comum, criava capote. Dona Silvia, e os patos, a senhora não cria mais, não? Pato comum? Eu parei de criar porque os bichos vinham de fora, cachorro das casas vinham pegar os patos. Mas a senhora não tem vontade não de botar mais um? Eu tava pensando, eu vou arrumar outro casal de pato comum. Porque eles são bons, a gente criava muito. Quando eu arrumar uns lá, eu posso mandar pra senhora? Pato? Posso? Pois eu vou mandar pra... Mãe, tu voltou! Mãe, tava com o bicho no chão! Eu pensei que era um calango mesmo. Olha aí. Mãe, eu pensei que era um calango mesmo, olha. Não, e o pior, quando tu botou na minha mão, ele veio só o rabo assim. É, ele se mexe, olha, parece de verdade. Bem friinho, olha. É, parece de verdade, olha a barriga. Pois, Dona Silvia, quando aparecer uns patos lá, sempre aparece. Eu vou mandar uns pra senhora, viu? Tá bom, é meio só um casal, viu? Tá certo. Olha ali o galinheiro, galinheirozinho ali, como é o galinheiro dela. Mas tá ruim. Olha aí, gente, que coisa mais deliciosa, coisa mais... maravilhosa, olha. A água vem de lá, olha. E vem do pé da serra. Essa água aí. Lá vem. Aí desce, vai aqui, ó. Descendo pra lá. Ali a serra, ó. Ali pra cima. Que vem mais água de uma fonte que tem ali que eu vou mostrar pra vocês. Pé de laranja aqui. Tem até uma laranja aqui, olha. Bem madurinha a laranja. Pé de pimenta, pimenta malagueta. Quem aqui gosta aí de molho de pimenta, eu gosto. Laranja bem madurinha, olha. Olha aí, olha. Saiu agora aqui do pé. Tem mais lá em cima. Aí, pessoal, olha. Laranja orgânica tirada agora do pezinho aí. Vai, amor, de novo, vai na minha putaria, vai. Olha aí, ó. Olha aí. É muito engraçado. Pra vocês. Aí, aquele riachozinho que eu mostrei pra vocês ali em cima. Ele segue aqui, ó. E vai descendo. Vai lá pra cachoeira. Sim, senhora. Cacho de banana caída.
aqui. E aí, olha aí a trilha. Olha aí. Bem madurinha. A Isabela aí, ó. Isabela adora esses passeios, a Isabela. A Isabela gosta de conhecer coisas novas, igual nós. Bom de banhar hoje, hein? Hoje tá bom, tá? Mas se eu te disser que eu vou tomar banho? Aqui não, que eu volto sem tomar banho não. Já, tem que vestir a roupinha, né? Aí, pessoal, olha a água. Essa água aí vem da serra. Vem do pé da serra e deságua aqui, ó. Que é uma piscina. O que é que tem no teu prato, amor? Carne de porco, galinha caipira e camarão. Aí, pessoal, escolhe aí qual é a comida que mais vocês gostam. Aqui a gente gosta de tudo. Um pouquinho de cara, né, amor? É. O meu que já tá acabando já. E pra acompanhar o suquinho de maracujá aqui, ó. Coisa mais linda aqui, ó. Contato com a natureza. Que é um lajeiro. E a água vai escorrendo aqui, ó. Vai correndo. Desce lá pra baixo. E faz a cachoeira lá em cima. Tá bom, gente? Deixa aí um joinha aí pra nós. Fortalecer nosso canal. Segue lá o nosso amigo lá do canal Top Ceará. E tamo junto, gente, viu? Forte abraço aí. E vamos curtir aí um pouquinho essa cachoeira maravilhosa aí. Eu vou mostrar pra vocês aqui um calango diferente, gente. Olha esse calango aí, ó. Quem conhece, quem já viu. Olha aí, gente, como ele é diferente, olha. Diferente esse calango, viu? Olha aí, olha. Olha aí que curioso, olha. Aí, pessoal, quem conhece essa frutinha aqui, ó? Quem sabe o nome dela? Uma polpinhazinha, ó. Docinha, gente. E a baja dela, ó. Parece morta-fome, né? Olha aí, ó. Arruma. Você não quer mais não, vocês? Pega aqui, ó, dona Sandra, ó. Vai pegar, é pra nós mesmo. Dona Sandra, topa tudo, é igual a gente.
Olha aí, pessoal, a semente como é, olha. É um feijãozinho, ó. Será que é comestível esse feijão aqui, hein? Vai saber agora. Não amarga, não. Não amarga, não. Nem é doce, nem amarga, hein? Ela vai ficar com as meninas. Ceará, né? Pessoal, vai lá no canal dele, dá uma forcinha lá, visita lá o canal dele.